sabe? Alexandre vai levar um tombo dos pneus. Olha que tá gravado, né, Negão? Seu irmão vai ver isso, viu? Um tombo que a moto vai pular pra um lado e ele pro outro. Você é mal, hein? Tu é demais, viu? Tu não vale nada, Negão. Ah, chegou a me dar uma cabeça aqui. Fiquei nervosa agora. Vinícius vai ter que tirar esse som todo aqui, viu? João, tira a foto, João. É. Ele? É. Devagar, gente, devagar. Fica quieto, não fala nada não. Deixa quieto. Deixa quieto, deixa quieto, deixa quieto.